Bom dia, pessoal. Vamos esperar mais uns 2 minutinhos para começar, tá bom?
Bom, vamos começando. Hoje a aula vai ser longa, então temos que aproveitar cada minutinho, né? Na aula de hoje e na aula de amanhã, nós vamos ver os temas que estão na fronteira da física. Hoje nós vamos falar da matéria e antimatéria, que é aquilo ao qual eu me dedico, né, a estudar. E vamos também falar um pouco sobre a física dos sabores, coisas que estão diretamente relacionadas umas com as outras. Então, rapidamente, um resumo do que nós vimos, né? Está condensado nessa tabela aqui, em que a gente tem do lado esquerdo os constituintes da matéria, são férmions divididos em três famílias, tanto nos quarks quanto nos leptons, e os gluons, que são partículas de spin 1 e que são os mensageiros das três interações fundamentais. O Higgs completa a tabela e ele é o responsável pela massa dos quarks e dos leptons, talvez dos neutrinos. Isso aqui ainda é a origem da massa dos neutrinos ainda é uma questão em aberto. E sobre o Higgs nós vamos falar amanhã. Então, na natureza, nós encontramos basicamente os quarks 1 e d. Os demais eles são produzidos no laboratório ou em colisões de raios cósmicos, né? Talvez no interior das estrelas de nêutron a gente tenha bastante quark estranho. Mas, de uma forma geral, essas partículas aqui decaem no quark nos quarks 1 e d. Mesma coisa a gente pode falar dos leptons carregados, né, que, exceto pela massa, são idênticos em tudo, e um vai decaindo no outro. Os quarks eles se comunicam, né, os quarks de cima se comunicam com quaisquer quarks de baixo. Então, a gente pode ter uma interação envolvendo quark 1 e quark d, o quark U e quark S, o quark U e o quark B. E essa interação é sempre uma interação mediada pelo bóson W, porque envolve uma troca de carga. Ao contrário, os leptons eles só interagem com a sua própria família, são monogâmicos. Aqui estão, então, nesse cartoon, as interações fundamentais. Todas elas dividem a mesma estrutura, ou seja, uma corrente, dois férmions, estado inicial e final, ligados por um vértice, a um bóson propagador. É a mesma estrutura para todas as interações. Essa interação, a interação eletromagnética, interação forte, elas têm uma característica em comum, que o sabor, o tipo de partícula, né, que está no estado inicial e no estado final, é o mesmo. Se eu giro esses dois diagramas, então eu vou ter a antipartícula associada com a partícula. Então, essa é a estrutura fundamental. Um acoplamento, que é o vértice, cuja intensidade é dada pela constante de acoplamento. E no eletromagnetismo, a gente usa essa quantidade adimensional, que é a constante de estrutura fina. Comparada com a interação forte, ela é muito mais fraca, né? Menos intensa. E o W, a interação fraca, apesar de ter uma constante de acoplamento maior do que a interação eletromagnética, ela vai ser uma interação de menor intensidade por conta da massa grande que tem os bósons W e Z. Então, os quarks são os únicos que têm interação forte, são os únicos que se acoplam com os gluons. Todas as partículas carregadas se acoplam com o fóton. E todas as partículas vão se acoplar com os bósons W e Z. Então,
Para a aula de hoje, é importante a gente ressaltar um aspecto, né? As interações eletromagnéticas e fortes, elas não envolvem troca de sabor entre as partículas. Então, eu posso ter um fóton que vai se transformar, vai criar um par, se acopla com um par, elétron-pósitron, ou antiquark e quark. Se eu tenho quark U, vou ter um antiquark U, um quark D, um antiquark D. A mesma coisa se eu inverto, né, e tenho a aniquilação, então vou ter sempre a partícula e a sua antipartícula se aniquilando para produzir um fóton. Eu posso substituir aqui o propagador pelo gluon, né? E tem uma estrutura semelhante. Agora só posso ter quarks e antiquarks. Esse antiquark é a antipartícula dessa daqui. E a mesma coisa vale para a criação. Tá? Então, as partículas e as suas antipartículas, no que diz respeito às interações eletromagnéticas e fortes, elas conservam o sabor. E ainda, com relação às interações fortes, nós vimos que, ao contrário dos fótons, os gluons eles podem se acoplar entre si, então a gente pode ter diagramas desse tipo. Tá? E, por essa razão, os quarks eles vão estar sempre confinados nos hadrons, porque, à medida que os quarks tendem a se afastar, a interação entre os gluons se torna tão intensa que impede que eles se tornem os quarks se tornem partículas livres. Uma outra coisa que vai ser importante na aula de hoje é lembrar que, no modelo padrão, os neutrinos são partículas de massa nula. Então, dois conceitos que são diferentes, eles acabam se fundindo num só, que é o conceito da helicidade e da quiralidade. A helicidade é a projeção do spin na direção do momento. Então, eu posso ter um spin antiparalelo ao momento ou paralelo ao momento. Isso corresponde aos valores do número quântico helicidade, menos meio e mais meio. Para partículas de massa zero, isso significa dizer também que os neutrinos vão ser de mão esquerda, ou seja, eles vão ter os spins sempre desalinhados com o momento, enquanto os antineutrinos são de mão direita. Essa identificação entre helicidade e quiralidade só vale para partículas sem massa, porque se eu tiver uma partícula com massa, eu posso sempre fazer um boost em que a direção do movimento é invertida, e aí a helicidade deixa de ser um bom número quântico, embora a quiralidade continue ainda sendo uma propriedade. Então, aqui a gente vê, nesse diagraminha, né, que os antineutrinos são partículas de mão direita e os leptons são partículas de mão esquerda. Pela transformação da paridade, a gente teria elétrons de mão direita, lepton de mão direita e antileptons de mão esquerda, e isso não é observado na natureza. Tá? Então, as interações fracas, elas não são invariantes por transformação de paridade, e então essa associação aqui entre helicidade e quiralidade, que só vale para partículas sem massa, isso vai ser um diferencial das interações fracas com relação às demais. Então, simetria C, P e CP. Em 1957, essa senhora, a Madame Wu, ela fez um experimento notável. A ideia era testar se a paridade era uma
propriedade, um número quântico, que era conservado nas interações fracas. Ela fez isso estudando o decaimento beta do cobalto-60. O cobalto-60 é um átomo instável, ele decai num átomo de níquel excitado e emite um elétron e um antineutrino do elétron. Aqui a gente vê, então, que o número de prótons aumenta, o número de nucleons permanece constante, tá? E o níquel excitado, ele se desexcita rapidamente, emitindo dois fótons. A interação eletromagnética, ela preserva a paridade. Isso significa dizer que esses dois fótons, eles são emitidos numa direção qualquer, numa distribuição isotrópica. O cobalto, a diferença entre cobalto e níquel é uma unidade de momento angular. Então, isso significa que, para que o momento angular se conserve nessa transição, os spins do elétron e do antineutrino, eles têm que ser alinhados para dar exatamente um meio mais um meio, dá uma unidade, que é a diferença entre o níquel e o cobalto. Então, o experimento que ela fez consistia em pegar uma amostra de cobalto, resfriá-la até bem perto de zero absoluto, para que isso eliminasse os movimentos térmicos, né, da amostra, e colocasse essa amostra resfriada num campo magnético, de tal maneira que a amostra de cobalto era polarizada. E aí ela ia analisar a direção em que os elétrons eram emitidos, comparando com a direção dos fótons. Os fótons são isotrópicos, se os elétrons fossem isotrópicos, eles teriam a mesma distribuição. Então, aqui a gente tem o campo magnético, o spin do cobalto-60 alinhado, os spins do elétron e do neutrino, do antineutrino alinhados, e para a conservação do momento, eles têm direções opostas. A transformação de paridade, ela não vai alterar a direção do momento angular nem do campo magnético, porque eles são vetores axiais, né? Produto vetorial de dois vetores polares. E aí, então, a gente teria essa situação em que o elétron estaria como helicidade positiva e o antineutrino com helicidade negativa. E isso não foi observado. Tá? O que se observou é que os elétrons, eles eram emitidos sempre na direção contrária à do campo magnético. Tá? Isso foi uma demonstração de que a paridade, ela é violada e é violada de uma maneira extrema na interação fraca. Ela é parcialmente, ela é totalmente violada na interação fraca. A interação fraca também tem a violação da conjugação de carga. Vamos analisar o decaimento do píon em positivo, no muon positivo e no seu neutrino. Então, a gente tem o píon, partícula de spin zero, né? E o neutrino vai ter helicidade negativa. Se eu faço uma transformação de paridade, eu não mudo a direção do spin, mas inverto a direção dos momentos. Esse decaimento não é observado. Aqui, se eu faço a operação conjugação de carga, eu vou transformar partícula na sua antipartícula. E aí, ao fazer isso, sem alterar a direção do spin, eu também não vou observar esse decaimento que envolveria antineutrinos de mão esquerda. Agora, se nesse caso ou nesse eu aplico, se nesse aqui eu aplico a transformação de paridade e nesse aqui eu aplico a transformação conjugação de carga, né,
Eu vou ter a partícula e a antipartícula, porém com a direção do spin alinhada agora com o momento do antineutrino, e esse decaimento é observado. Então, nas interações fracas, C e P são violadas individualmente, mas a combinação é conservada. E essa simetria CP, ela é uma simetria exata das interações eletromagnéticas e fortes. E existe uma terceira simetria que nós vimos ontem, que é a inversão temporal, e um teorema que é fundamental na teoria quântica de campos é que toda teoria de campos que seja invariante de Lorentz possui simetria CPT, ou seja, a aplicação dos operadores C, P e T, né, torna qualquer teoria invariante. Qualquer teoria de campo que tenha invariância de Lorentz é simétrica por CPT. O que isso significa? Significa dizer que se CP é conservada, T também tem que ser conservado para que CPT seja conservado. Tá bom? Então, imaginava-se que CP fosse uma simetria exata da natureza. De fato, esse decaimento aqui não acontece e a taxa de decaimento de partícula e de antipartícula é igual, o que seria, né, a consequência da CPT. No entanto, não é isso que acontece sempre. Existem alguns processos em que a simetria CP não é conservada, e nós já já vamos chegar a eles. Mas antes, nós vamos ver como é a mecânica quântica dos mésons neutros que têm sabor, né? Essas são partículas especiais, porque, apesar de não terem carga elétrica, elas se diferenciam das suas antipartículas, né? E o que diferencia uma partícula da sua antipartícula, nesse caso, é o número quântico de sabor. Então, cada uma dessas quatro partículas aqui, né, tem dentro delas um quark S, um quark C, um quark B, e o parte, né, o, né, o parceiro desses quarks com sabor são quarks leves, enquanto que esse méson aqui tem um quark C e um quark S. Tá? Então, no K0, por exemplo, que é um ds barra, operação conjugação de carga vai produzir um anti-K0. Essa barrinha aqui em cima significa dizer que é a antipartícula dessa daqui. Tá? Então, o quark D se transforma num quark D barra, quark S barra, num quark S. Na notação de Dirac, que usa os brackets, né, a gente tem então os vetores de estado, a operação C vai produzir a antipartícula. Então, isso aqui não é equação de alto valor, porque aqui a gente tem um estado e aqui a gente tem outro. Então, nós vimos que nas interações eletromagnéticas e fortes, os quarks S, C e B, eles são sempre criados aos pares e vão formar, então, pares de hadron, anti-hadron, com sabor. Os hadrons que são formados aqui podem ser diferentes. Aqui eu posso ter um kaon e um bárion lambda, por exemplo. Nas interações fracas, então, eu vou com carregadas, né? O sabor não é conservado e eu vou sempre acoplar um quark do tipo up com um quark, antiquark do tipo down, né? No caso, eu tenho um diagrama desse tipo, ou um quark do tipo up com um quark do tipo down, no caso de um decaimento. Então, existe um fenômeno que foi previsto nos anos 1950, que eu acho absolutamente fantástico. É um fenômeno que é puramente quântico
que é a chamada oscilação de sabor ou mixing. Esses mésons, eles têm a propriedade de espontaneamente, durante o tempo de que eles se propagam, se transformar nas suas antipartículas. E as antipartículas podem espontaneamente se transformar novamente na partícula. Essa oscilação de sabor, ela pode acontecer várias vezes até a partícula decair. E o que causa, que dá origem a essa propriedade de oscilação do sabor, é o fato de que, para esses mésons neutros, existem modos de decaimento que são comuns às duas, partícula e antipartícula. Tanto a partícula quanto a antipartícula podem decair da mesma maneira. Então, a gente tem um estado intermediário, que a gente vê aqui nesse diagrama, que ele é comum tanto à partícula quanto à antipartícula. Então, ele pode ter uma existência virtual, uma transição virtual, né? Que, se eu tenho um feixe originalmente de partículas, eu posso ter, depois de algum tempo, uma mistura de partículas e antipartículas no feixe. Tá? Tem uma pergunta? Sim, tem uma pergunta, senhor Beto, do Arthur. Ele Fala, Arthur. pergunta como que a carga elétrica é envolvida no teorema CPT e no que a carga elétrica tem a ver com a relatividade. Tá, olha só, a carga elétrica vai estar relacionada com, não com a simetria CPT, que são simetrias discretas, mas com uma simetria contínua, sobre a qual nós vamos falar no final da aula. Tá bom? E não tem nenhuma relação com a relatividade. Bom, então, o que acontece? Quando eles são produzidos, os mésons neutros, eles estão num alto estado de sabor, ou seja, eles têm um sabor bem definido. Mas esse estado, ele não tem uma massa e uma vida média bem definida, né? Então, são os altos estados de interação. Depois que eles são produzidos, eles vão se propagar até decair. Quando eles decaem, eles participam de uma interação, então eles também têm um sabor bem definido. Entre os dois pontos, a produção e a interação, eles se propagam, e aí eles se propagam como uma mistura desses dois estados de sabor. E essa mistura, ela tem uma vida média e uma massa bem definida. Certo? Então, aqui, esse méson P0 pode ser tanto um K1 quanto um D ou quanto um B. E o processo de oscilação de sabor é o K0 pode decair em dois pions, virar um K0 barra, né? Que também pode decair em dois pions. Então, a oscilação é um K0 decair em dois pions, que formam um K0 barra, que decai em dois pions, que formam um K0 barra, etc. A gente pode fazer um desenhozinho, né? Que a gente tem aqui essa representação, né? E aqui a gente tem as transições envolvendo partículas virtuais. Os estados de sabor, eles podem ser distinguidos, né? Através do que a gente chama de decaimentos específicos. Então, o quark S, ele vai decair num quark U e num lepton e o seu antineutrino. É uma interação desse tipo. Tá? Então, o quark S vira um quark U, emite um W, e daqui vai sair um lepton com sinal de menos e o antineutrino. Já o antiquark, ele vai decair, né? Num antiquark U, num lepton carregado e no
neutrino desse lépton, tá? Então, são esses dois processos, estão contidos nesse diagrama aqui, está no quark S, mas para o quark se barra, é só trocar o sinal dos quarks e dos leptons. Na interação K mais próton, dando K zero próton íon, esse é uma interação, um espalhamento, né, inelástico, e a estranheza é conservada porque é uma interação forte que, né, responsável por essa transição. Então, eu sei muito bem que partícula é produzida nessa interação. Ocorre que, até o K0 decair, né, ele pode oscilar e virar um K0 bar. E eu posso distinguir, na hora que o K0 decai, se ele decaiu como sendo um K0 ou um K0 barra. O K0 ele vai decair, então, num pion, que vai ter o quark U. Né? Esse aqui, né? O K0 barra, perdão, quark U, um elétron e um antineutrino do elétron. O K0 vai decair num π menos, que tem o quark U barra, num E mais, né, o lépton, e no neutrino do elétron. Então, eu produzo uma amostra de K0 com estranheza bem definida, então eu sei que partícula que é, e vou medindo o número de decaimentos de cada tipo. Então, a quantidade de K0 vai diminuindo com o tempo, aqui nesse eixo o tempo de vida da partícula, ela vai diminuindo, mas à medida que o tempo passa, eu vou observando decaimentos que são de K0 barra, que não foram produzidos aqui. Então, aqui a gente está vendo a manifestação da oscilação de sabor. A quantidade de K0, se a gente continuasse aqui, a gente ia ter um 4 oscilante, K0, K0 barra, K0, K0 barra, K0, K0 barra. Mas a quantidade total ia diminuindo porque as partículas, em algum momento, vão decaindo. De tal maneira que a gente, então, representa a função de onda de um feixe de cãos neutros como sendo, num determinado momento, como sendo uma combinação linear das duas componentes de sabor bem definido, K0 e K0 bar. Esses coeficientes dependem do tempo. Se não houvesse o fenômeno da oscilação, eu, iniciando com um feixe de K0, eu teria sempre K0s ao longo do feixe, ele ia diminuindo gradativamente em função do decaimento exponencial que tem o K0. Então, se não houvesse interação fraca, não haveria, esses quarks seriam partículas estáveis, eles nem decairiam e também não haveria oscilação de sabor. Né? Lembrando que a Hamiltoniana é a função que dá energia do sistema, a equação de Schrödinger é a derivada temporal da função de onda, é o operador Hamiltoniano aplicado à função de onda. Como eu tenho um sistema com dois estados, K0 e K0 barra, a Hamiltoniana, então, teria essa forma. Né? E o meu feixe de partículas, então, ele teria o fator exponencial do decaimento, né? E as frações iniciais de cada espécie. Se eu tivesse um feixe puro, só de K0, por exemplo, esse termo aqui, B, seria zero. Ao contrário, se o feixe fosse puro de antes K0, o A seria zero, ou, no caso mais geral, eu teria as duas componentes, mas com A e B fixos. Não haveria transformação de K0 em antes K0. Então, na vida real, a gente tem interação fraca
e ela significa adicionar um termo fora da diagonal. É esse termo fora da diagonal que vai ser o responsável pela transição do K0 para o K0 bar e vice-versa. Então, graças à interação fraca, os mésons vão oscilar, vão decair. Tá? Nos estados que se propagam, que têm massa e vida média bem definida, a gente pode fazer duas combinações linearmente independentes. Então, a gente tem duas bases, cada uma com dois estados. Uma é a base com sabor bem definido e a outra é a base com massa e vida média bem definidas. Né? Então, são chamadas de K1 e K2. Né? Essa daqui é simétrica e essa é antissimétrica. É importante a gente ver como esses estados K1 e K2 eles se comportam, né, quando a gente faz uma transformação combinada CP. Então, a transformação CP no K0 vai produzir um K0 barra, e a transformação de paridade, nesse caso, tem alto valor mais 1. A mesma coisa para o K0 barra. Alto valor mais 1 da paridade e a conjugação de carga transforma o K0 no K0 bar. Se eu aplico agora o operador CP no estado K1, aqui vai virar um K0, aqui vai virar um K0 barra, portanto, o operador CP aplicado ao estado K1 vai dar o estado K1 com alto valor mais. Se agora eu aplico a operação CP no K2, aqui eu vou transformar, isso aqui vai virar um K0 barra, né? E isso aqui vai virar um K0, ou seja, ele vai ser menos o estado K2. Por que eu estou falando isso? Porque a gente pode agora analisar os modos de decaimento dos carros. Pode decair 2π ou 3π. Como CP, se CP é uma simetria exata, então a CP aplicada ao estado inicial tem que dar o mesmo alto valor que a CP aplicada ao estado final. Ou seja, CP aplicada a 2π vai me dar a paridade mais, e se eu tiver P0, P0 ou P mais, P menos, eu vou ter aqui P0, P0 ou P menos, P mais, é o mesmo, né, eu volto para antipartícula de cada um. Né? Agora, com 3 pions, eu tenho paridade menos, né? Então o operador CP vai aplicar, aplicado ao 3 pions, vai dar menos o estado 3 pions. Então, se supondo, né, que CP seja uma simetria exata, o estado K1 pode decair em 2 pinhos, mas não pode decair. Mas o K2 não pode decair em 2 pinhos. Enquanto que o K1 não pode decair em 3 pinhos, que só pode ser o estado final do K2. Ou seja, se a simetria CP é exata, ela impõe uma regra de seleção. Esse decaimento pode acontecer e esse não. Esse decaimento pode acontecer e esse não. Tá? Aqui acontece, então, um acidente, né, da natureza, que vem o fato, que é o fato de que a massa dos 3 pions é muito grande, é muito próxima da massa do K1, que é da ordem de 500 mV. Tá? O que isso significa? Significa dizer que o K2 tem pouco espaço de fase, poucos estados, configurações dos momentos, né? Dos 3 pios são possíveis. E isso significa dizer que, tendo menos espaço de fase, ele vai ter uma vida média maior, porque ele vai ter uma probabilidade de decair menor, comparada com o K1, que vai decair só em 2 pios. Isso faz com que a diferença entre a vida média desses dois estados seja muito grande.
Isso permitiu a gente descobrir o fenômeno da violação de CP, como a gente já vai ver. Então, ao invés de K1 e K2, a gente usa essa nomenclatura K short, que tem uma vida média curta, e o K longo, que tem uma vida média grande. Tá? E nós vamos ver que a evolução temporal do sistema de um méson neutro, né, ela é modulada por um decaimento exponencial e um termo oscilatório, né, que depende da diferença de massa das partículas. Então, se a gente mede a frequência da oscilação, a gente determina a diferença de massa. E nesse caso dos kaons, a diferença de massa é um número muito pequeno, da ordem de um milionésimo de elétron-volt, e ainda assim foi possível medir com bastante precisão. A oscilação, né, a frequência de oscilação, ela depende então da diferença de massa, e é um fenômeno que ele é comum a todas as partículas neutras com sabor. Então, aqui, por exemplo, no méson BS, o quark B, o antiquark B, perdão, ele troca um W com o quark S. Nesses dois vértices, o termo que contribui mais é o quark T, né, que é um estado virtual. E aqui eu tenho o um acoplamento do antiquark T com o antiquark S, do quark T com o quark B, e tenho um méson BS. O que tem de especial nesse méson B0S é que ela é a partícula que oscila com maior frequência, 10 a 12 vezes por segundo. Tá? Essa é uma medida feita pelo LHCb, analisando o decaimento BS em méson DS mais um pion, né? Aqui a antipartícula, né? Decaindo nas antipartículas. E a gente vê esse comportamento, né, exponencial, modulando uma oscilação, né, muito intensa, tanto da partícula quanto da antipartícula. Na lei de decaimento exponencial, a gente teria uma coisa que seria assim. No entanto, para que a gente possa observar o decaimento, a gente precisa fazer requerimentos que o decaimento seja bem separado da produção, como nós vimos ontem. Isso introduz uma ineficiência na detecção de partículas que decaem muito próximas do ponto de produção, que seriam essas daqui, tá certo? Então, isso aqui, na verdade, é o que a gente observa, e tem uma eficiência grande para tempos de vida grande e uma eficiência muito pequena para tempos de vida pequeno. Essa probabilidade, então, de oscilação, né, ela vai depender do cosseno da diferença de massa vezes o tempo. Então, se a gente faz esse ajuste aqui, a gente determina delta M. Bom, então, o que a gente viu é que a combinação K-short e K-longo, né, elas são diferenciadas basicamente pela vida média longa e pelo fato de que um pode decair em 3 pions e o outro só pode decair em 2 pions. A gente pode, claro, inverter essa equação e escrever os autoestados de sabor como uma combinação. Opa, aqui está faltando, aqui deveria ser S, perdão. Como uma combinação linear dos autoestados de massa. E aí, em 1964, houve uma descoberta desconcertante, que foi o decaimento proibido. O K-longo, que só poderia decair em 3 pions, decaiu em 2 pions. 49 eventos foram encontrados desse decaimento. E isso foi uma surpresa, porque foi a primeira fenômeno, a primeira observação de uma interação que viola
CPECP. Significa dizer que a interação fraca ela vai tratar de forma diferente a matéria e a antimatéria. Tá? Então, vamos agora falar da violação do CP, mas antes vamos dar uma voltinha. Né? Em 1929, o Hubble, um astrônomo estadunidense, né, que depois foi homenageado com o nome do satélite, ele fez duas descobertas espetaculares. Em 1923, ele demonstrou que as nebulosas eram, na verdade, não eram objetos na nossa galáxia, e sim eram galáxias distantes. Ou seja, que o universo, que até então era considerado como sendo a Via Láctea, era algo muito mais vasto. Pense nos europeus, né, ao se darem conta da existência do continente americano. Né? É um impacto, eu acho que é semelhante. Mas a descoberta mais importante que ele fez foi em 1929, em que ele viu que as galáxias elas se afastam umas das outras, mas não só se afastam umas das outras, como elas têm uma velocidade de afastamento que é proporcional à distância. Quanto mais longe elas estiverem, mais rápido elas estão se afastando umas das outras. Ou seja, que o universo está em expansão. E é bom esclarecer o que isso significa, porque não é que assim, as galáxias estejam se movendo em relação a um espaço previamente existente. É o próprio espaço que se expande. Né? Imagina um padeiro fazendo um pão de passas. Né? Ele faz a massa, mistura as passas, deixa a massa, faz uma bolinha, deixa ela descansando. O efeito do fermento faz com que a massa cresça. Então, embora cada passa ela não se afaste, não se desloque em relação à sua vizinhança imediata, todas elas estão se afastando entre si. Então, as passas são as galáxias e a massa é o espaço. Muito bem. Então, a gente não sabe direito o que aconteceu aqui, mas a gente sabe que se o universo está se expandindo, ele vai ser maior, as galáxias vão estar mais distantes no futuro e, portanto, estiveram mais próximos no passado. A gente pode recuar o suficientemente no tempo até chegar um momento em que a concentração de energia e intensidade era inimaginavelmente alta e tudo estava num volume muito pequeno. A gente não sabe exatamente o que aconteceu. Existe a teoria do Big Bang, existe a teoria do Big Bounce, mas a gente não tem como ainda, né, pelo menos por enquanto, a gente não pode dizer nada do que aconteceu por aqui. O que a gente sabe é que no universo primordial a gente tinha uma sopa, um plasma de partículas carregadas e fótons. Então, o livre caminho médio, ou seja, a distância média entre duas interações consecutivas, era muito, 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 muito curto. Então, os fótons eles estavam constantemente interagindo com as partículas carregadas e o universo, então, esse plasma era opaco, porque os fótons não podiam se propagar livremente. O universo se expande, se esfria, então as partículas carregadas, os quarks, vão formando prótons e nêutrons, os prótons e nêutrons vão se formando núcleos atômicos, e quando a temperatura chegou a um valor mais baixo, da ordem de 3.000 Kelvin, os átomos passaram a capturar os elétrons, formando átomos, os primeiros átomos, que são estruturas neutras. E aí os fótons passaram a se propagar livremente. Então, a partir desse momento, o universo se tornou transparente. E isso aconteceu
mais ou menos ao mesmo tempo em toda parte. E o que significa dizer que, nesse momento, o universo era um sistema em equilíbrio termodinâmico. Então, ele produziu esses fótons primordiais que foram descobertos em 1964. 64 foi uma notável descoberta da violação do CP e da radiação cósmica de fundo, que nada mais é do que um eco, né, uma relíquia desse passado aqui tão remoto. E aqui é o mais longe que a gente consegue chegar, observacionalmente falando, usando a luz, a radiação, né? Pode ser que com a astronomia das ondas gravitacionais a gente consiga entender um pouco o que se passou aqui. Mas o ponto importante é que a gente tinha aqui um estado de equilíbrio termodinâmico. Esse mapa da radiação, embora a gente veja aqui, né, cores bem diferentes, a diferença entre esse ponto de intensidade máxima e esse ponto aqui de intensidade mínima é da ordem de 10 a menos 5 graus Kelvin, ou seja, uma flutuação de uma parte em 10 mil. Isso aqui, então, é uma distribuição que é bastante isotrópica. Tá? Não sei se vocês já viram aquele mapa Mundi, que tem esse formato, né? Tem os continentes todos deformados, né? Não é possível a gente pegar uma esfera e a superfície da esfera e colocá-la num plano. Isso é impossível. Então, toda a projeção ela vai envolver um tipo de distorção, né? Esse tipo de projeção, é a chamada projeção de Mohlwide, ela é tal que ela preserva a proporção entre as áreas dos quadriláteros formados pelos meridianos e paralelos. Então, o globo terrestre, olhado de dentro, a gente vê a parte de fora dos continentes, dos oceanos. Né? A gente olhando de dentro é uma esfera, né, que projetada no plano vai ter essa forma. A esfera celeste é da mesma maneira uma esfera que a gente observa daqui da Terra, né, e colocada num plano tem esse formato, tá? A análise dessa radiação cósmica de fundo então trouxe muita informação. A gente tem muita informação e ela é a base do modelo padrão da cosmologia, o modelo lambda CDM. CDM quer dizer Cold Dark Matter, e lambda é a constante cosmológica que o Einstein introduziu na equação dele. Tá? E o que é notável, isso aqui é um mapa de temperatura, basicamente, né? Quando a gente vai entrar no mercado ou em algum lugar, vem a pessoa com aquele termômetro que aponta para a gente, né? Então, aquele termômetro é um detetor de radiação que transforma isso em temperatura. E aqui, então, a gente vê a distribuição de frequência da radiação, que ela é perfeitamente ajustada à distribuição de temperatura de um corpo negro a uma temperatura de 2,73 Kelvin. Então, isso é a principal evidência de que o universo primordial, de que esses fótons primordiais estão em equilíbrio termodinâmico, e como eles se propagaram desde os primórdios, né, naquele momento também a gente tinha um sistema em equilíbrio termodinâmico. Por que isso é importante? Porque um equilíbrio termodinâmico pressupõe o seguinte: a temperatura e a pressão, potencial químico, todas as propriedades termodinâmicas são as mesmas em qualquer parte, mesmo entre aquelas que não tenham possibilidade de se conectar causalmente, né? E analisando, então, a nucleossíntese primordial, a gente
tem essa medida, né, de que a razão entre o número total de bárions, bárions menos antibárions, sobre o número de fótons, é da ordem de 10 a menos 9. Isso significa dizer que, para cada 10 a 9 antibárions, deveria haver 10 a 9 mais um bárions, de tal maneira que os antibárions e os bárions iam se aniquilar, e no final a gente teria 10 a 9 fótons e um único bárion. Tá? Então, essa é a proporção que deveria acontecer nesse momento para explicar o que a gente observa hoje no universo. Aí a pergunta óbvia é: se a matéria e a antimatéria, do ponto de vista da interação forte e da interação fraca, são criadas e destruídas com a mesma probabilidade, como surgiu, então, a prevalência da matéria sobre a antimatéria? Ah, você podia pensar, bom, a gente podia ter regiões do universo primordial que eram dominadas por antimatéria, e regiões dominadas por matéria. Isso vai de encontro com a ideia de que a gente tinha um sistema em equilíbrio termodinâmico. Mas, ainda que isso fosse possível, por alguma razão, essas regiões, elas iam evoluir, à medida que o universo se expandia, e dali a gente teria, então, regiões com galáxias e regiões com antigaláxias. E uma região fronteira, né, fronteiriça, entre essas duas regiões de antimatéria e de matéria, onde haveria aniquilação produzindo um sinal muito característico, seriam fótons de alta energia, que não são observados. Existem satélites, né, em órbita da Terra dedicados a procurar por esse tipo de sinal. Então, para todos os efeitos práticos, a gente não tem antimatéria no universo. Aí, em 67, esse físico, Andrei Sakharov, não sei se vocês já ouviram falar, esse Sakharov era um russo que foi o pai da bomba atômica russa, né? Mas ele se deu conta das atrocidades que Stalin fazia, fez, né? E virou um crítico do sistema russo, por isso ele foi exilado, ganhou o prêmio Nobel da Paz, não da Física, né, por conta da atividade contra o autoritarismo. E ele, em 67, fez um artigo em que ele listava três condições para explicar a prevalência da matéria sobre a antimatéria. Primeiro, algum fenômeno que violasse a conservação do número bariônico, ou seja, o número de bárions no estado inicial diferente do número de bárions no estado final. Que houvesse também a violação de C e CP, e que houvesse que esses processos ocorressem antes de o sistema atingir o equilíbrio térmico. Né? Porque se tivesse no equilíbrio térmico, uma reação que tivesse um número menor de bárions no estado final ia ocorrer com a mesma taxa da interação em que eu teria um número maior de bárions no estado final. Então, no modelo padrão, a gente tem um mecanismo que, né, via interações fracas, que gera a violação do CP. No entanto, é um mecanismo sutil e ele é ordem de grandeza menor do que seria necessário para explicar, né, a densidade de matéria do universo. E a conclusão é que o mero fato da gente existir significa dizer que existem novos mecanismos de violação do CP que a gente ainda não conhece e que isso certamente envolve novas partículas, novas interações, né? E provavelmente simetrias mais fundamentais. Então, o estudo da violação de CP, né, é uma janela para uma física nova.
Alguma pergunta? Não, por enquanto não, professor. Então vamos ver como são as interações fracas entre os quarks, porque é aqui que aparece a violação de CP, né? Entre os leptons, o acoplamento com o W ele é universal, ou seja, ele independe do sabor do lepton e do neutrino do lepton que entra aqui no estado final. Tá? Mesma constante de acoplamento. Tá? Só que nos quarks não é assim. Se eu pegar, por exemplo, o decaimento do quark do K+, né, que vai num quark U, que é um quark U e um quark S barra, indo num mu e num neutrino, eu vejo que ele é 20 vezes menor do que o decaimento do píon, que vai ter um quark U e um quark D, num mu e no neutrino. Aqui eu tenho uma transição envolvendo quarks da mesma geração. E aqui eu tenho uma transição envolvendo quarks de gerações diferentes. No caso do K+, esse vértice aqui envolve um quark U e um quark S barra. Enquanto que nesse vértice aqui eu tenho quarks da mesma geração. O físico italiano Nicola Cavibo, ele então propôs essa ideia de que os quarks, para explicar esse fato, né, de que os quarks que têm massa bem definida, eles não são os mesmos estados que têm sabor bem definido. E que o acoplamento do quark Q com esse quark tipo down, né, é, na verdade, a soma de dois termos. O quark U com o quark D, com sabor bem definido, onde o acoplamento depende desse parâmetro, o cosseno desse ângulo de Cabibo, enquanto que a outra transição depende desse ângulo, do seno desse ângulo. O ângulo é 22 graus, então esse seno é um número pequeno comparado com o cosseno. Bom, aí vem, então, como que entra a violação de CP no modelo padrão. Para que isso aconteça, é necessário que essa matriz que mistura os quarks, né, de sabores diferentes da quark tipo down, que seja uma matriz 3x3, ou seja, antes mesmo de o quark charm ser descoberto, esses dois japoneses, esse aqui faleceu a semana retrasada, eles postularam uma terceira geração de quarks. E essa matriz, então, é uma matriz complexa que vai relacionar as duas bases, né, de massa e de sabor bem definidos. Tá? Então, ela vai conectar os quarks tipo up com os quarks tipo down, né? E os elementos são tais que a transição entre quarks da mesma geração é sempre favorecida com relação à transição entre quarks de gerações diferentes. E quanto mais longe a gente esteja, menos intensa é o acoplamento, menos intenso é o acoplamento. Pergunta? Sim, o Jefferson perguntou se a violação de simetria de Lorentz tem alguma ligação com as violações de CP e T. Uma coisa implica a outra, né? Se a teoria é invariante transformação de Lorentz, a simetria CPT é observada. Tá? Se a CPT é violada, significa dizer que a teoria não é invariante de Lorentz. Tá bom? Então, essa matriz ela é unitária, né? Uma matriz de rotação, e a unitariedade ela está ligada à forma como a
universalidade da interação fraca entre os quarks se manifesta. Né? Aqui, então, o fato dela ser unitária significa dizer que, se eu pegar quaisquer dois elementos, duas colunas ou duas linhas, fizer o produto com seu complexo conjugado, eu vou ter a unidade. Tá? Ou seja, essas três relações aqui, elas são válidas. Tá? Em outras palavras, o acoplamento de um quark tipo up com um quark tipo down, ele é o mesmo para quaisquer que sejam os quarks tipo up. Tá? Então, se eu tenho aqui o U e o D', né, cada diagrama desse tem um peso que é esse elemento de matriz que a gente vê aqui. Se eu troco o quark U com o quark D', perdão, o quark U com o quark C, eu vou trocar aqui o quark C e aqui vai entrar, então, vão entrar esses três elementos de matriz. Mas o importante é que a soma dá um. Tá? Então, esse é o sentido da universalidade da interação fraca entre os quarks, no caso de correntes carregadas, né, envolvendo o W- e o W+. Então, os módulos da matriz CKM, eles, né, os termos de diagonal, na diagonal, que é a transição do quark com né, o quark U com o quark D, o quark C com o quark S, o quark T com o quark B. Né, eles são números próximos de 1. Tá? E a transição com membros de outras famílias são números pequenos. Tá? E aqui são os processos físicos que são usados para medir essas quantidades. Basicamente, são o decaimento beta, né? E as transições de mésons B em canais que têm um pion e um par lepton-neutrino. Tá? Um quark T ele não forma hadrons, porque ele decai, o tempo de vida é tão curto que ele decai imediatamente depois de ser produzido. Então, ele não chega a formar um hadron. Então, a gente tem que analisar através de processos de natureza diferente. Aqui, oscilações, e aqui o decaimento do T produzindo dois jatos. Mais uma pergunta? Não? Oh, perdão. Tem uma sim, do Arnaldo. Ele perguntou se, basicamente, como se dá a diferenciação entre as três gerações de partículas? No caso, ele se refere às três gerações de matéria, férmions, né? Eles se diferenciam pela massa, né? E por esse número quântico de sabor que cada um tem. No mais, eles têm o mesmo spin, as mesmas cargas elétricas, né? Mais de 2/3 para os quarks up e menos 1/3 para os quarks down. Mas a diferença na massa e esse número quântico são as que diferenciam, né, as famílias. Tá bom? Bom, e aqui vem um argumento de natureza um pouco técnica, mas é importante, porque é aqui que está a origem do mecanismo de violação de CP, e foi essa motivação que levou Kobayashi Maskawa a postular a existência da terceira família. A violação de CP significa dizer que partícula e antipartícula vão interagir de forma diferente. Ou seja, os elementos da matriz CKM que pesam cada vértice desses, né, desses aqui, se eu troco U por U barra, eu vou trocar aqui V estrela por V. Né?
e aqui vai ser um B barra, e aqui vai ser um W menos. Então, se o acoplamento de quarks com W é diferente dos antiquarks com W, isso significa dizer que os elementos da matriz CKM vão ser diferentes. Se eu tenho duas gerações e uma matriz complexa, ela vai ser 2 por 2, eu posso sempre fazer uma rotação nos campos acompanhada de uma rotação nos elementos de matriz, de tal maneira que eu elimine todas as fases. E aí eu vou ter só números reais. Tá? Mas isso é impossível de ser feito com uma matriz 3 por 3. Então, a matriz 3 por 3 é de menor dimensão, tal que eu vou ter 4 parâmetros que são linearmente independentes. 3 ângulos de rotação, os ângulos de Euler, e uma fase complexa que não pode ser eliminada. E é essa fase que gera a violação de CP, que faz com que eu tenha, nessa transição, né, eu tenha essa condição satisfeita. Tá? Então, a violação de CP até agora só foi observada no setor dos quarks. Amanhã nós vamos falar sobre isso no setor dos leptons. Bom, então, como é que a gente estuda a violação de CP? O experimento chave para isso é o LHCb. E desde o ano passado começou a funcionar um outro experimento, que é o BELE, é um anel de colisão, é mais é menos, no Japão, e enfim, vai produzir, é um competidor, vamos dizer assim, do LHCb, mas os resultados vão ser, como é que se diz, com a mesma estatística, só daqui a muitos anos. Tá? Então, a gente viu ontem que numa colisão típica, a gente tem um monte de partículas produzidas e aqui é que estão as coisas interessantes. Tá? E esse estudo ele é feito com os decaimentos dos quarks C e B. Poderia ser feito também com quark S, mas aí a gente precisa de um outro tipo de detector. Tá? Então, o que acontece? Aqui eu tenho dezenas ou às vezes centenas de partículas produzidas. O que a gente faz é, usando as trajetórias que são medidas com os detetores de estado sólido, a gente forma, né, um vértice, ou seja, a distância de menor aproximação de todas as partículas ao mesmo tempo. Tá? Isso tem uma incerteza. Qualquer medida tem uma incerteza. Tá? É uma incerteza que é maior na direção longitudinal do que na direção transversal, porque os traços são muito fechadinhos. Né? Então, a partícula viaja 1 centímetro, mais ou menos, insuficiente para deixar registro no detetor, mas ela decai e a gente, então, tem que descobrir quem são esses 3. Tá? Então, a gente vai no sentido contrário, faz combinações de 3 traços, que têm algumas características típicas, e calcula a massa em variantes. Então, por exemplo, se eu quiser reconstruir o decaimento do meson D+, em 2 kaons e um pion, eu vou procurar uma combinação de 3 trajetórias cujas cargas sejam positivas. Então, 2 positivas e 1 negativa. Nessas 3 trajetórias, 2 delas têm que ser de carga oposta, têm que ser kaons. A terceira é um pion. Essas 3 combinações elas têm que apontar para o mesmo ponto comum
as três trajetórias para o mesmo ponto comum, e esse ponto ele tem que estar bem separado do ponto onde houve a interação próton-próton. Tá? E se eu pegar esses três momentos aqui e combinar como se fosse o momento da partícula-mãe, projetado para o vértice primário, para a posição do vértice primário, ele tem que apontar para onde está a interação. Então, são requisitos como esse que a gente faz para selecionar uma amostra e a gente, então, calcula a massa invariante. Aqui a gente tem, então, a massa invariante desses três corpos, a soma dos quadrivetores de momento e energia de cada um deles ao quadrado, né? A raiz quadrada disso daí. E o que a gente vê é que a gente vai ter combinações de três traços que, apesar de satisfazerem esses requisitos, não vêm de um D, são combinações aleatórias. Né? Mas que, em muitos casos, desculpa, a gente consegue encontrar o D e aí a gente vê um excesso de eventos, né, na massa correta, que é a massa do meson demais. Tá? E para extrair a quantidade de mesons que a gente observa sobre esse fundo, a gente faz um ajuste em que a gente tem uma função que representa o sinal e uma função que representa o fundo. E daqui, então, a gente tem um número de decaimentos que a gente reconstrói. É basicamente esse o jogo. Então, existem três tipos de violação de CP. A primeira é a violação de CP chamada direta, que se manifesta como uma diferença entre a probabilidade de decaimento do meson P no estado final e a probabilidade de decaimento do antiméson no antiestado final. Essa é comum aos mésons neutros e carregados. Existe um outro tipo de violação de CP, que é o seguinte: um méson produzido oscila e decai na sequência. E essa probabilidade, então, de oscilação, ela é diferente se eu começo com um méson ou se eu começo com antiméson. Tá? Isso ainda não foi observado em nenhum sistema, tá? Mas é chamada de violação de CP indireta, diferença na frequência de oscilação entre mesos e antimesos ou antimesos e mesos. Existe um terceiro tipo, e esse é provavelmente o mais interessante, e foi onde foi observada a violação de CP nos mesons B em 2001, e pode ocorrer apenas para mesons neutros. Então, imagina uma situação em que eu não tenho violação de CP direta, a mesma taxa de decaimento, que eu não tenho violação de CP indireta, a mesma frequência de oscilação, independentemente se eu começo com D ou com B barra. Mas meu estado final F, que é comum nesse caso aqui, é comum a mesons e antimesons, né? Pode ser o B barra ou P. Né? Para esses estados finais, eu tenho dois caminhos possíveis: um decaimento direto, sem oscilação, e o decaimento indireto com precedido de oscilação. São amplitudes complexas, e se existe uma diferença de fase entre esses dois, eu posso ter violação de CP, mesmo que não tenha violação de CP direta ou através de mix. Tá? Então, são esses três tipos de violação de CP. Aqui no CBPF, a gente estuda a violação de CP indireta no quark charme e no quark B, né? Nos mésons D e nos mésons B. São as coisas com que eu trabalho.
Então, no caso, por exemplo, do méson B, um K, um pion, né? O observável que nos diz, né, se tem ou não violação de CP é a simetria CP, que é basicamente a diferença entre a probabilidade de decaimento do méson no estado final F e do antiméson no antiestado final, dividido pela soma. Então, se essas quantidades são iguais, ou seja, não tem violação de CP, né? Então esse observável é zero. Se eu tenho uma diferença na taxa de decaimento, então isso aqui é um número que varia de menos 1 até 1, e o fato de ele ser diferente de zero é o sinal da violação de CP. Então a gente reconstrói uma amostra de kons e pions, né? Acha um sinal do méson B0 e ele vem junto com o méson BS, que está logo ali pertinho na massa, né? E a gente não consegue separar os dois picos muito nitidamente, porque a gente tem um problema incontornável, que é a resolução com que a gente mede o momento, que vai se refletir na precisão com que a gente mede a massa. Mas a gente vê aqui claramente, né, que eu tenho mais B0 do que B0 barra. Então, a probabilidade do B0 decair em B0 barra, perdão, de B0 decair em capi, é diferente da é maior do que a probabilidade do B0 barra decair em capi barra, né? E a mesma coisa acontece se a gente agora olha, faz um zoom e olha aqui o sinal do méson BS. Tá? Então, esses são os valores da assimetria CP, no caso, é o medidor da violação CP direta. Na violação de CP indireta, desse tipo aqui, eu tenho que ter um estado final que seja comum à partícula e antipartícula. Então, eu tenho esse estado aqui, final, que é o méson J psi e um cachote. Se eu agora faço CP, eu vou ter B0 barra, e isso aqui continua sendo um J psi e um cachote. Tá? Agora, como essa partícula ela oscila, eu tenho que analisar esse observável, né, como uma função do tempo. Na violação de CP direta, né, basta eu saber o número total. Na indireta, que envolve a oscilação, eu tenho que levar em conta a dependência temporal. Nesse caso aqui, não existe violação de CP direta, só existe indireta. Então, essa assimetria, ela vai ser a assimetria de CP, propriamente dita, modulada pelo seno da diferença de massa entre o B0 e o B0 barra. Tá? E aí a gente mede, em função do tempo de decaimento, né, qual é o valor desse observável, e a gente vê aqui direitinho, né, o comportamento senoidal. Esse ajuste nos dá o valor do delta M. Tá? E a amplitude aqui vai estar relacionada com a intensidade da assimetria. Ok? No caso dos mésons charmosos, né, que é o que a gente estuda, né, o que acontece? Só no ano, em 2019, é que a violação de CP no charme foi observada pela primeira vez, 55 anos depois, né? Isso foi observado, os mésons neutros. Tá? Existe um teorema que diz que, nesse caso particular, a simetria CP dos decaimentos, né, em dois pions, em dois kons, elas têm sinais opostos, ou seja, aqui eu vou ter mais D0 do que D0 barra, decaindo em dois pions, e aqui eu vou ter mais D0 barra do que D0 decaindo em dois kons. Tá? Então,
Se eu agora tomar a diferença na simetria CP, né, na violação de CP desses dois canais, né, isso vai me dar, como esses números têm sinais opostos, então eu vou aumentar a minha sensibilidade para observar o fenômeno. Então, é esse observável que é utilizado em vez desses dois. Além disso, ao fazer essa diferença, a gente cancela vários efeitos sistemáticos que estão associados aqui a essa observação. E para isso eu preciso saber, de início, se eu tenho um D0 ou um D0 barra. Isso é feito usando uma técnica que a gente chama de tagging, né? Eu tenho aqui o vértice primário e ele produz um meson vetorial D estrela que decai por interação forte num D0 e num pi. O que acontece é que a massa do D estrela é muito perto da soma das massas do D com pi. Então, o espectro é muito limpo, quase sem background, porque isso aqui acontece, se não acontece, logo no comecinho do espaço de fase. Além disso, e mais importante, é o fato de que o sinal do pion vai me dizer se eu tenho um D0 ou um D0 bar. Tá? Então, esse foi o resultado da medida. Foi a primeira observação, ou seja, isso aqui é incompatível com o valor zero por mais de 5 desvios padrão. Então, para cada 1.000 decaimentos de D0, de D0 barra, vai haver 1.007 decaimentos de D0. É o que esse número aqui quer dizer. E aqui no Rio, então, a gente estuda a violação de CP nos decaimentos de mésons carregados. Aí só pode ser violação direta. E a nossa ideia é de que, se foi observada a violação nos mésons neutros, os diagramas são muito parecidos, a gente deve observar um efeito semelhante nos mésons carregados. Essa é uma análise que está em andamento. Agora, as anomalias. Por que a gente acha que o futuro está no LHCb? A primeira quantidade que a gente faz testes de precisão procurando brechas no modelo padrão. Isso é basicamente a estratégia. A primeira delas é procurar por violações da universalidade do acoplamento dos Ws com os leptons. Esses acoplamentos eles dependeriam, do sabor do lepton. Então, no caso dos mésons B, a gente tem essa transição do quark B para o quark C, ele emite um W e o W se acopla com o lepton e com o antineutrino. Essa é a corrente carregada. E tem também a transição do quark S, B em S e mais um par, lepton-antilepton, e que aqui a gente tem um diagrama mais complexo, um pouquinho, né? Em que o B vai produzir aqui um quark, um bóson, um quark S, e aqui eu vou ter, então, um par lepton-antilepton. Esse decaimento é abundante, esse aqui é um decaimento raro. Então, como a gente testa? A gente pega a razão entre a. Isso aqui, o símbolo quer dizer branching fraction, ou seja, a probabilidade, né, do méson B0 decair num D estrela ou num D, né, um tau e um neutrino do tau, e divide pela probabilidade do B0 decair no mesmo D estrela, mas agora eu troco os leptons. E nesse caso, então eu vou ter um decaimento do méson K estrela, que vai surgir desse camarada aqui,
e troco os leptons, elétron e muon. Tá? Então, a razão dessas probabilidades, ela tem que dar um número bem preciso. Se a gente observa alguma coisa diferente disso, sinal da violação de CP. Então, aqui, como poderia aparecer uma física nova nesses processos? Aqui eu tenho W, isso aqui está errado, aqui é um W, tá? Aqui eu tenho o meson B, que ele vai produz um W, tá? E eu tenho, então, aqui os quarks, antiquarks, que podem ser U, C e D, né? E, então, perdão, um gama e um Z0, que dão os dois leptons. Esse daqui, modelo padrão, né? É o diagrama que explica esse decaimento. Se eu tenho uma nova física, eu posso ter um outro tipo de diagrama em que agora eu tenho um quark se acoplando com um lepton diretamente. Tá? E a partícula que faz esse, compõe esse vértice aqui, é a partícula chamada leptoquark. Tá? Então, isso é uma teoria de extensão do modelo padrão que prevê a existência dessa partícula, e caso isso aconteça, eu vou observar uma razão. Ele pode se acoplar diferentemente com sabores distintos de leptons. Esse leptoquark ele vai se acoplar mais fortemente com muons do que com elétrons, por exemplo. Tá? E aí, então, aqui a gente tem os resultados, né, dessa quantidade aqui. Esse aqui foi publicado em março desse ano, é o resultado mais preciso. A previsão do modelo padrão, para essa razão aqui, é um número pertinho de 1, não é exatamente 1, porque tem uma diferença de massa entre os elétrons e os muons, mas é muito pertinho de 1. E o que a gente observa no LHCb é algo que é diferente, mas a uma distância, uma discrepância de 3 desvios padrão, ou seja, tem 96%, não, 98% de probabilidade, né, desse valor aqui ser incompatível com esse. Se chegar a 5 sigma, a gente tem, então, a primeira observação de um experimento no laboratório que está em conflito com o modelo padrão. Aqui a gente tem a análise agora do outro processo, né? Só que esse aqui é uma medida muito difícil, porque a gente tem muitos neutrinos que não são detectados. E, além disso, a gente tem seis traços no estado final, seis partículas no estado final. Então, é preciso que as seis partículas estejam dentro do detetor, sejam observadas, que a gente identifique cada uma delas, né? Mas tem os neutrinos. Tá? Então, é uma medida muito difícil, apesar de ter uma taxa muito, muito grande. Tá bom? Então, além, pelo fato dos neutrinos não serem modificados, não serem detectados, né? A gente tem um background alto e difícil de ser eliminado. Mas ainda assim é possível fazer a medida. E aqui estão os resultados de vários experimentos, né? A razão entre decaimentos do B envolvendo D estrela, esses quarks C viram D estrela, né? E o D, o quark C vira um D. Então aqui seria B e D, míon, neutrino do míon, e o B indo em D, tal, neutrino do tal. E o que a gente vê é aqui o que prevê o modelo padrão, tá? Nesse ponto aqui. E aqui a gente tem, então, o resultado do LHCb.
E a gente vê, perdão, aqui é a média feita por essa colaboração que reúne resultados de vários experimentos, faz cálculo um valor, um resultado médio, né? Então, esse círculo pontilhado é o círculo de 3 sigma, ou seja, esse ponto está a 3 desvios padrão desse ponto aqui. Tá? Então, é uma discrepância, né? Um processo diferente que também tem uma tensão ali com o que o modelo padrão é esperado. Pergunta? Sim, o Vinícius perguntou se os leptons podem ser os elétrons, muons ou o tau naquele diagrama de decaimento do B que você mostrou, acho que uns 3 slides atrás. Esse? Esse. Pode. A diferença é que os taus, eles são partículas difíceis de serem detectadas, porque eles vivem, têm um tempo de vida curto, eles decaem, sempre tem um neutrino envolvido, né? Imagina um lepton, um W, aí tem que ter um neutrino formando o vértice, tá? Esse aqui. Então, tau é difícil de medir. E aí a gente usa, então, para isso, muons e elétrons. Em princípio, pode ser feito, mas experimentalmente é muito mais difícil. Existem outros efeitos, né, ligados a essa transição entre dois leptons no estado final, né, que também são observados, tem uma tensão ali, uma discrepância, talvez essa aqui um pouquinho maior, né? E que pode envolver, nesse caso aqui, dentro desse loop, né, as partículas novas, mais pesadas, que vão alterar a previsão do modelo padrão. Então, aqui é como a física, ela pode ter acesso de forma indireta a escalas de energia muito superiores ao que a gente produz no laboratório, tá? Pelo efeito que essas partículas, né, muito pesadas vão produzir nos eventos raros. Então, esse decaimento, BS em J psi e φ, φ é uma ressonância que decai em 2 cãos, né? Aqui a gente tem a massa invariante, então, do φ, 2 cãos, e de 2 muons. Então, a gente tem um sinal muito nítido, né, do B. E aqui é a massa invariante do par de muons. Então, a gente vê aqui o sinal das ressonâncias, né, J psi, e de uma ressonância que tem uma massa um pouquinho maior. Isso aqui, então, tem uma contribuição muito grande e pode mascarar os efeitos que a gente quer procurar que estão nessas regiões aqui. Tá? Aí a gente analisa a taxa de decaimento em função da massa no mais momentos. Bins, né, dessa massa. Então, a gente pega a massa com mais ou menos, entre tanto e tanto, conta quantos decaimentos ocorreram. O que o modelo padrão prevê para essa distribuição diferencial está aqui. Isso aqui significa incerteza no cálculo. E o que a gente mede está sistematicamente abaixo. Se fosse um ponto só, né, seria uma discrepância, enfim, pequena. Mas são 4, 5 pontos. Então, isso faz com que a discrepância seja 3,6 sigma. Tá? Então, esses são exemplos, existem outros, né, do que a gente chama de anomalias, que são processos para os quais o modelo padrão tem cálculo razoavelmente preciso e que estão em desacordo com o que a gente mede, embora não seja um desacordo que a gente possa bater o martelo dizendo temos física nova. Tá? O LHCb vai começar
tomar dados novamente no ano que vem. A atualização do detector foi feita de tal maneira a gente poder registrar 10 vezes mais eventos por segundo do que na tomada de dados passada. Então, é possível que daqui a 2, 3 anos, né, a gente tenha resultado estatístico suficiente para, talvez, ter uma resposta definitiva sobre essas anomalias, se a gente, de fato, está observando física nova ou não. Então, para terminar a aula de hoje, tem mais uma pergunta? Não, não. Não? Tá. Para terminar a aula de hoje, então, vou falar um pouquinho sobre a invariância de Calibre ou invariância de Gates. Tá? Para isso, vamos lembrar um pouquinho, para quem já viu e falar rapidamente, para quem não viu, né? O que é a formulação lagrangiana da mecânica, né? Então, a lagrangiana ela é uma função que ela descreve o fluxo de energia, né, que está associada aos campos que estão em interação, energia cinética e energia potencial. É uma função, né, que a gente chama de coordenadas generalizadas e temporais. É uma versão diferente da... Surgiu como uma versão diferente da mecânica clássica. Então, se eu tenho a lagrangiana, se eu conheço, né, o potencial, se eu tenho a lagrangiana de um sistema, eu substituo na equação de Euler-Lagrange e tenho as equações de movimento. Então, por exemplo, caso mais simples, uma partícula de massa m sobre um potencial v qualquer, sobre as, né, se propagando em linha reta, então uma única dimensão, a minha coordenada generalizada, nesse caso, é a própria coordenada da partícula, a energia cinética, um meio de mv2, a lagrangiana, um meio de mv2 menos o potencial. Tá? Então, ao substituir na equação de Lagrange, olha, Lagrange, eu tenho que a massa é igual a esse termo daqui da equação de Lagrange, diz que a massa é igual é o produto da massa pela aceleração, a derivada em relação à coordenada e a derivada do potencial, que é a força, tá? Sinal de menos. Então, isso me dá a segunda lei de Newton. Ok? Na teoria de campos, a gente, então, passa a um contínuo, né, em que a lagrangiana passa a ser uma densidade, as coordenadas passam a ser os campos. Então, os campos e suas derivadas são as coordenadas generalizadas, sendo que os campos são funções né, do espaço-tempo. Tá? As derivadas, então, a gente, na notação covariante, né, as derivadas dos campos são as derivadas temporal e o gradiente. Tá? Então, a lagrangiana de partículas, na teoria de campos, passa a ser a lagrangiana, densidade de lagrangiana, em função, né, dos campos e suas derivadas. A invariância de Gauge, então, ela é algo que já é conhecido desde 1850. Né? É uma liberdade que a gente tem na definição dos campos eletromagnéticos. Os campos eletromagnéticos, eles são definidos a partir dos potenciais, o campo elétrico do potencial escalar e o campo magnético do potencial vetor. Eu posso, e isso aí é a invariância de Gauge, alterar o meu campo A e o campo Φ de tal maneira que eu vou obter os mesmos campos E e B.
A chave está no fato de que essa função aqui, se é aqui, ela é a mesma, né, nas duas transformações. Então, se eu faço essa transformação ao potencial vetor, eu adiciono a derivada temporal de uma função qualquer, basta que seja derivável, né? E ao potencial vetor, eu adiciono o gradiente dessa mesma função, os campos não se alteram. Tá? Então, se eu escrevo isso na forma covariante, o meu potencial eletromagnético ele se transforma pela adição de uma quadriderivada de uma função. O potencial aqui é o potencial escalar menos o potencial vetorial, e aqui d zero e a derivada temporal e o gradiente. Tá? Então, para uma partícula num campo eletromagnético, né, que tem esse potencial φ e A, aqui eu tenho a energia e o momento. Né? Se essa partícula está na presença do campo eletromagnético, a energia e o momento ficam modificadas dessa forma. E escrevendo na notação covariante, o meu quadrivetor momento-energia da partícula livre agora passa a ter esse termo, né, que vem da interação com o campo eletromagnético. Os operadores energia e momento, eles logo mantêm a mesma prescrição, né? E eles se tornam, então, PMI, né? Vai ser, então, a derivada, quadrivetor derivada, né? Vai se transformar no quadrivetor derivada menos o termo de interação. Tá? Tem pergunta? Não, por enquanto não. Não, né? Então, a equação de Dirac, né, para um elétron livre, a gente viu na aula retrasada, né, tem essa forma. Para uma partícula, para um elétron que está num campo eletromagnético, eu vou substituir a derivada, né, pela chamada derivada covariante. E a razão da covariante, do termo covariante, está pela invariância de Gauss. Tá? E aí eu vou ter, então, a equação de um elétron, né, interagindo com o campo eletromagnético. Então, eu tenho aqui esse derivado, é o termo cinético do elétron, ou seja, o elétron livre, o termo de massa do elétron e o termo de interação entre o elétron. Aqui entra a carga, né, que é a constante de acoplamento, o campo do elétron e o campo eletromagnético. A transformação de Gauge é uma transformação contínua, mas ela é diferente da transformação, por exemplo, rotação ou translação, que são transformações feitas na coordenada. A transformação de Gauge é uma transformação feita no campo. Ela é uma transformação contínua porque ela pode ser feita em passos infinitesimais. Tá? E ela consiste em modificar a fase dessa função complexa em cada ponto do espaço-tempo. Então, se eu faço essa transformação no campo, e ela vem acompanhada de uma transformação no campo do elétron, e ela vem acompanhada de uma transformação no campo do fóton, né, que vai ser o gradiente dessa função, x aqui é o quadrivetor posição. Tá? Se essas duas transformações são feitas, eu vou ter um novo campo A' e um campo ψ', mas a forma da equação de Dirac é a mesma, ou seja, eu tenho a mesma física, né, com esses novos campos transformados dessa maneira. Tá? Então, essa é a invariância de Gauss.
Isso aqui a gente já viu, né? Então, a conservação da carga elétrica ela vai estar associada a essa simetria contínua, tá? A uma redefinição local da fase do campo do elétron, feita simultaneamente com uma transformação no campo do fóton. Ao fazer, então, essa mudança na fase e adicionar esse gradiente, a lagrangiana ela permanece inalterada, ou seja, ela descreve a mesma física. E aí a gente diz que a eletrodinâmica quântica é uma teoria de gauge. Então, a gente pode reverter o argumento, em vez de olhar a invariância de gauge, o eletromagnetismo, como um acidente matemático, a gente pode inverter o argumento e dizer que ela é um princípio fundamental. E, ao fazer isso, a gente especifica a forma como as interações ocorrem. Tá? Então, para uma lagrangiana, para aqui é o exemplo da QED, mas ela vale para as outras interações também, ela tem basicamente três termos, né? O campo do elétron, o campo do fóton e o termo de interação. Tá? E a gente vê que todas as interações, todas as três interações, elas têm a mesma propriedade, ou seja, elas são descritas da mesma forma, são teorias de gauge. Então, o modelo padrão, ele, na verdade, do ponto de vista teórico, né, ele foi construído em torno desse princípio. Né? A invariância de gauge pressupõe a existência de um campo vetorial, no caso aqui o fóton, poderia ser o campo do W ou o campo do gluon, que vai absorver um termo extra quando eu faço uma mudança na fase do campo do elétron, ou do quark. Né? Ok? Então, essa forma, interação de férmions via troca de bósons, ela está expressa na lagrangiana e ela é comum a todas as interações. É a pedra fundamental do modelo padrão. Mas tem uma complicação. E essa complicação é o fato de que isso tudo funciona quando os bósons têm massa zero. Tá? Mas a gente sabe que os W e os Z, eles são partículas que têm massa. Né? Na verdade, eles têm uma massa muito grande. O W é 82 GeV e o Z é 90 GeV. E a gente teria, então, que adicionar à lagrangiana termos de massa dos bósons, que a gente não tem aqui. Né? E isso quebraria a invariância de gauge. Se eu faço agora a transformação de gauge, esse termo extra ele vai se modificar. Tá? Então, como eu posso salvar a invariância de gauge, o princípio de invariância de gauge, e ter bósons vetoriais com massa? E a resposta para isso é o mecanismo de Higgs, que é o assunto da nossa aula de amanhã, um dos assuntos da nossa aula de amanhã. Tá bom? Então, por hoje é isso. Então, a gente tem aqui 10 minutos para perguntas, as mais variadas que vocês quiserem fazer. Eduardo? Sim, bom, por enquanto não tem nenhuma pergunta, mas só o aviso de 10 minutos mesmo. Esse QIA que aparece aqui. Deixa eu ver. Ah, tá, pronto, atualizou aqui, tá. Então, seria possível visualizar essas violações de simetria em processos astrofísicos? De qual simetria?
CP. Então, voltando ali àquele. Até esse ponto, a gente pode ir com observações astronômicas. Tá? Daqui para trás, a gente só pode se guiar pelas teorias que a gente tem, que a gente desenvolve e testa nos laboratórios. Ainda assim, até um certo ponto, porque quando a temperatura fica muito elevada, as nossas teorias deixam de valer. Tá? Então, essa parte aqui, ela serve de um laboratório. E como funciona esse jogo? A gente testa um modelo do que teria acontecido aqui, coloca aqui a violação de CP, né, na teoria que vai além do modelo padrão, e faz uma simulação numérica da evolução do universo. Essa simulação numérica, ela vai produzir quantidades observáveis, né? Observáveis, como, por exemplo, o mapa da distribuição da radiação de fundo, a densidade de galáxias, e outras características, né, astronômicas. E aí você compara o que você vê, né, nas observações com o que o seu modelo simulado prevê. Ah, está muito diferente. Então, a gente volta, modifica o modelo, refaz a simulação. Ah, agora melhorou bastante. Então, é mais ou menos por aqui. Então, é esse processo, né? Para entender o universo em escala cósmica, a gente precisa do entendimento, né, do microcosmo. É assim que a gente pode usar. Que a gente observa na astronomia, na astrofísica, para estudar a violação do CP. Porque é impossível a gente, no laboratório, criar energias tão grandes como a que a gente tem aqui. Tá, tem mais alguma? Não, acho que alguém levantou a mão, mas não sei se foi. Bom, não sei se foi por querer, que já sumiu. Ah, tá bom. Bom, acho que apareceu de. Tá aparecendo e sumindo, aí eu não sei se. Então, quem quiser fazer pergunta, pode fazer oralmente, claro, mas vai pelo QIA. Bom, então acho que foi sem querer mesmo, porque não apareceu no QIA. Ah, tá. O Arnaldo quer esclarecer uma dúvida, sim. Bom, Arnaldo. eu vou tentar abrir para ele aqui. Tá. Bom Manda dia. ver, Arnaldo. Oi, Arnaldo. Eu tinha perguntado aquela hora, mas não ficou bem esclarecido. Você tinha falado das diferenças lá, mas eu não entendi assim, como é que eles foram descobrindo as diferenças de uma geração para outra, assim. Igual você falou lá que por conta de uma violação lá, tinha uma simetria, quer dizer, tinha uma diferença que permitiu a terceira geração, né? Você se refere aos leptons Não, desses em pernas geral. mesmo. É, geral. Muda de um para dois, para três. O que muda de 1 para 2 para 3 é a massa, né? A massa cresce, existe a massa do quark pool. É um pouco complicado falar de massa de um objeto que nunca é livre, né? Está sempre ligado. Então, existem diversas maneiras de você definir
esse termo massa para um objeto que está no estado ligado. Mas, aproximadamente, aqui é da ordem de alguns 3 a 4 MeV. Aqui é da ordem de 96 a 100 MeV. Aqui 1,2,8 GeV, 4,2 GeV e 173 GeV. Eles têm outros números quânticos que são iguais, spin, né? E carga. Mas as massas são muito diferentes. Ah, Além sim. disso, existe um número quântico que é conservado nas interações fortes, diferencia esse desse e esse desse. E o acoplamento das de cima com os de baixo é diferente. Esse é mais forte com o quark S, mas é mais fraco com o quark C, com o quark D, ou com o quark C e com o quark D. Então, É mais forte dentro de uma coluna, da mesma coluna. isso. Então, por exemplo, se eu tenho um méson que tem um quark C, ele vai decair com mais frequência em mésons que tenham quark S do que com quark D. Certo? Essa é uma transição que é preferencial, ela é privilegiada porque eles estão na mesma família. Esse mesmo padrão a gente observa para as outras famílias. Essa transição aqui é mais provável, né, do que as outras. Sim, por que que os bósons não têm família? Os bósons, Eles só eles. têm essas diferenças de escalar e grosso. Porque eles desempenham um papel diferente. Eles atuam como transmissores dessa interação. Qualquer transição entre quaisquer duas partículas aqui, ela vai sempre ser mediada por um bóson, né? A gente sempre vai ter uma coisa desse tipo. Interação é sempre isso, tá? Duas pernas. E fermiônicas e uma bosônica. E ali a diferença, então, é porque um é vetorial e o outro é escalar. Aqui são partículas de spin semi-inteiro e aqui partículas de spin inteiro. Não, falo dessas três interações lá com o Higgs, né? Dessas três interações com quem? É, o gluon, o fóton e os dois bósons, WZ com o Higgs. O Higgs, Com Higgs, né? então o gluon e o fóton, eles acabam que eles não vão se acoplar com o Higgs. Então, o mecanismo de Higgs é tal que os dois bósons, né, da interação, os três, né, porque aqui é W mais e W menos, esses bósons aqui são os únicos que vão se acoplar com o Higgs. Ah, é só interage por meio da interação prática. Isso. É. Interessante. Tá? Obrigado. Bom, pessoal, então ficamos por aqui. Amanhã, então, nossa última aula. O tema da aula amanhã vai ser o Higgs, neutrinos, a matéria escura e a energia escura. Tá bom? Então, até amanhã para todo mundo.